pegava meu chocolatinho. Só queria dizer que eu entrei aqui nesse teatro antes de todo mundo. Aí eu vi um por um chegando, minha amiga aqui do colégio, da época do colégio. Os amigos e todo mundo aqui chegando, e eu vi você entrando por aquela portinha. Aí eu falei, esse é o Clemens. Esse jeitinho. Assim, não quer dizer nada, mas pensava que a gente tomou um negocinho depois. Aquilo lá contra a regra. Tá? But please, believe me when I tell you. Ha ha ha!